Muito obrigado pela presença. Meu nome é Afonso Borges, eu faço o projeto Sempre um Papo já há tanto tempo que eu já me esqueci. 28 anos. Obrigado por lembrar, Paulinha. Hoje a gente tem a presença do Gonçalo, que já virou freguês do Sempre um Papo, né, Gonçalo? Já é o 15º lançamento de livro que eu faço dele. E é uma alegria sempre ter o Gonçalo aqui, que representa para mim uma das pessoas, um dos escritores mais interessantes de língua portuguesa. A gente vai prosseguir até o final do ano com a programação do Sempre um Papo, e eu sempre esqueço as datas, aí a Paulinha entra nessa hora. Paula Rangel, por favor, quais são as datas? Dia 25, MV Bill. Dia 9 de dezembro, nomes difíceis, que Tadeu Cian, o Nicoim, com Ana Dantes e Alexandre Quiné, o livro da cura. E dia 16 de dezembro, Zuenir Ventura e Mauro Ventura, Influências e Desafios de Pai para Filho e vice-versa, fechando o Sempre um Papo em São Paulo. Fechando esse ano, ano que vem de volta. Esse ano. Deixa eu pôr isso aqui. Está frio, né, gente? Tem gente que diminui o ar aí, por favor, gente? Já pediu? Obrigado, viu, querido? Obrigado. Faz parte do cenário a gente jogar coisa no chão antes de começar. Viu, Yara? Tudo cenografado, já tudo combinadinho. Gente, só explicando. O MV Bill eu convidei para falar sobre literatura das ruas, a literatura que se produz no mundo que ele está inserido, e sobre a importância da leitura, além de autografar todos os seus livros. O cacique que vem do interior do Acre, ele vem da floresta amazônica acreana, escreveu um livro junto com o psicanalista Alexandre Quiné e a editora Ana Dantes, do Rio de Janeiro, sobre os processos de cura que eles desenvolvem lá junto com a literatura. Então, trouxemos um sujeito de Lisboa, vamos trazer outro da floresta do Acre. Olha que bom. E depois, para encerrar o evento, de forma bem familiar, Zuenir e Mauro falando sobre as influências que os dois trocaram nesses anos, inclusive de uma forma muito curiosa, porque o Mauro saiu do Globo e virou editor da Objetiva, e virou editor do próprio pai. Então, hoje, o Mauro Ventura é editor do pai, Zuenir Ventura, a despeito das idades. Então, é isso que a gente tem para oferecer até o final do ano. Estejam presentes, divulguem, muito obrigado. Agradeço desde já o SESC, essa parceria que já dura 10 anos. E agora, falou. Agora, o Gonçalo vai fazer uma palestra de 10 horas, logo depois, quem sobreviver, vai para os autógrafos. Hoje, a gente autografa o Mateu e faz uma leitura, né, Gonçalo, do livro que só vai sair em dezembro. Na verdade, não deu muita sincronia para fazer o lançamento do livro aqui, que é Os Velhos Também Querem Viver, né? Mas vai ser publicado também pela Foz Editora, não é isso, Gonçalo? Exato. Boa noite, doutor Gonçalo. Boa noite. É um prazer estar aqui e agradecer o convite do Afonso e do SESC. Já estou no Brasil há uns dias e realmente está muita gente, é muito simpático, porque a literatura é assim, um mundo muito... É um trabalho quase clandestino, subterrâneo, e, portanto, fico muito contente e já vi aqui alguns rostos que eu conheço e agradeço isso. Vamos falar um pouquinho, então, do Mateu, antes da leitura, né? Conta para a gente a história do livro, Gonçalo. Bem, o Mateu Perdeu o Emprego é um livro que tem a ver com um fascínio pelo alfabeto e, de certa maneira, também com a contestação da ideia de que a narrativa tem que ser sequencial pelos acontecimentos. A ideia de que uma história tem que ser contada sequencialmente é qualquer coisa que é tão arbitrária como e tão irrealista como qualquer outra coisa. E é estranho associarmos isso à realidade, porque, por exemplo, se nós pensarmos na nossa biografia, na nossa história,
nós não pensamos a nossa biografia cronologicamente, não pensamos em quando tinha 10 anos, depois quando tinha 11, quando tinha 12, quer dizer, saltamos às vezes anos, depois voltamos atrás, etc. E, portanto, aquilo que parece ser uma reprodução da realidade, que é contar uma história, era uma vez um homem que nasceu, depois cresceu, etc. Se for a narrar uma história passada, é uma coisa totalmente irreal, a memória não funciona assim, não é? Portanto, aqui no Mateu Perdeu o Emprego, de certa maneira é contar uma história a partir da introdução de personagens que entram por ordem alfabética, ou seja, a sequência é uma sequência alfabética e tem a ver com esta coisa muito estranha de que o alfabeto nos ordena, põe-nos em ordem. Pode estar tudo uma bagunça, a nossa casa pode estar uma bagunça, mas se quisermos pôr em ordem, pomos em ordem alfabética, não é? E fazemos isso com os livros, mas também podemos fazer com os objetos, podemos pôr... E se calhar era interessante fazer um conto sobre isso, uma personagem que põe por ordem alfabética os objetos também. Põe no início da casa, põe os objetos começados por A, depois com C a cadeira, depois M mesa lá mais à frente. E não tinha pensado nisso, mas se calhar é uma ideia interessante para um conto. Você inventou isso agora, não é? E por exemplo, a questão da... Não, é interessante, nós também podíamos utilizar os objetos... por ordem alfabética, se calhar era uma espécie de mania literária levada para o mundo. O dicionário, eu gosto muito dos dicionários, e realmente a pessoa passar da palavra acrobata para a palavra adoração, ou seja, não haver qualquer ligação entre palavras, e a única ligação ser uma sequência do alfabeto, é qualquer coisa de muito fascinante, porque se nós pararmos para pensar um pouco, o dicionário é totalmente louco, não é? É feito de associações totalmente absurdas, no limite. E para nós aquilo parece estar tudo no sítio certo, não é? E de certa maneira aqui o Mateu Perdeu o Emprego, a primeira personagem é o Aronson, o segundo é o Bauman, o terceiro é o Kramer, o quarto é o Dalton, ou seja, são... E é como se as pessoas... aparecessem nos acontecimentos como se estivessem à espera numa cadeira e quando chega a sua letra entram em ação, não é? E portanto é uma espécie de jogo de dominó também. Uma personagem cruza-se com a segunda cruza-se com a terceira e é evidente que tem muito a ver com a questão do desemprego e com a questão judaica, de certa maneira. Ou seja, isto é aparentemente lúdico, esta questão do alfabeto, mas, por exemplo, não sei no Brasil, mas em Portugal, a primeira letra do nome, do nosso primeiro nome, tem muita importância, muita importância. Alguém que se chame Ana, um bebê foi-lhe atribuído o nome Ana, e esse nome vai fazer com que ela seja a primeira a ser chamada para os exames, a ser provavelmente a primeira na fila, na escola primária, vai estar na primeira fila. Eu tinha que chegar 6 horas, sempre antes da aula, porque era o primeiro. Exatamente, não. O Zacarias ou o Zefrino vai se sentar lá atrás, e quer dizer, às vezes não temos a noção disso. Aqui parte dessa questão, mas depois há um ensaio sobre a questão realmente da importância da primeira letra do primeiro nome. Por exemplo, no período do Holocausto, e por isso é que há aqui um lúdico trágico, não é? Em alguns guetos, a forma como algumas pessoas eram levadas para campos de extermínio ou campos de concentração, de início até campos de concentração, em alguns momentos foi por ordem alfabética. Isso é interessante. É interessante e é trágico. Ou seja, algumas pessoas, de certa maneira, salvaram-se porque tinham um nome com uma letra mais última, não é? Portanto, há aqui uma questão muito forte de esta questão de atribuirmos um nome. Ou seja, quando os pais fazem o batismo, se o fizerem, e quando dão um nome,
aquele nome, aquela questão, a primeira letra é quase como se fosse ferrada, não é? Como se faz, ou, de certa maneira, aos animais, uma espécie de tatuagem, não é? A pessoa vai com o A, com o G, no meu caso, não é? Com o A, leva o G e o A, um bocado como naquele filme, não é? Alemão, do M de Matou, do Fritz Lang, não é? Levamos a letra, a nossa primeira letra do primeiro nome, às costas. E isso pode ser quase insignificante, pode significar sermos chamados mais tarde ou mais cedo para o exame, ou pode ser uma coisa absolutamente decisiva. Decisiva. E em momentos extremos, a ordem alfabética é qualquer coisa. E é muito interessante, por exemplo, que tanto a ordem alfabética como o jogar à sorte, o acaso, que são duas formas de irracionalidade, quer dizer, são duas formas loucas de decidir. É eu decidir por ordem alfabética ou eu decidir atirando uma moeda ao ar ou jogando ao acaso. Mas essas duas formas são quase as duas formas mais usadas na civilização racional ocidental para decidir. Não é? Nós, se pensarmos no conjunto de decisões que nós decidimos à sorte ou por ordem alfabética, são muitas mesmo. E é interessante quando há discussões. Isso eu já percebi, por exemplo, quando há discussões muito racionais e muito argumentativas e com muita substância, se há um impasse, por exemplo, eu às vezes faço, quando eu às vezes dou oficinas, por exemplo, e quando trago, gosto de trazer alguns livros e dar, mas como não tenho livros para todos, é interessante, eu às vezes, já sabendo que não se vai resolver, tento pôr em discussão, em argumentação, a quem é que será justo dar um livro, não é? Daquelas 20 pessoas que estão na oficina. E não tem solução, porque nós conseguimos argumentar... Aqui tem dois para você escolher. Conseguimos argumentar para qualquer lado. E a certa altura, a única hipótese que pessoas muitíssimo inteligentes dentro de um espaço aceitam como justa é o acaso. Isso é muito forte, porque é muito... Nós associarmos a justiça ao acaso, que é uma coisa totalmente aleatória, não é? Mostra muito como nós ainda temos uma espécie de instinto divino, não é? Porque o acaso é uma espécie de substituto menor dos deuses. Não é? Portanto, quando a coisa está confusa e quando está muita injustiça, tiramos ao acaso e ninguém discute. O que é extraordinário é... discutimos uma eleição, discutimos os partidos, discutimos os impostos, discutimos a educação, discutimos, mas tiramos à sorte e calha a um e não calha a outro e ninguém discute. É extraordinário, é muito engraçado. Não, a argumentação termina. É como se fosse uma decisão divina e isso agrada muito e está presente aqui no Mateu, não é? Existe aí uma carga dramática nisso, né? É praticamente um teatro onde você consegue... desenvolver um roteiro, que é uma característica dos seus livros também. Você sempre pensa sobre o que fazer. Como é que foi isso no Mateu? Não, o Mateu, talvez o que seja característico é que é um texto de ficção, não sei se alguém já conhece o livro, mas é um texto de ficção e depois tem um ensaio sobre o texto. Mas é um ensaio que eu escrevi totalmente livre, não é? Um pouco a pensar... que aquela primeira ficção foi escrita por outro e agora vou pensar sobre isso livremente, não é? Mas não, eu escrevo, neste caso talvez não tanto, mas escrevo muito instintivamente, não é? Os velhos também querem viver, também tem uma estrutura que eu já vou explicar, mas é isso. Há livros que eu escrevo muito instintivamente, quase de forma febril, sem saber, por exemplo, Canções Mexicanas, sem saber o que vou fazer. E há outros que são mais racionais, mas sempre, nunca sei o que é que vou exatamente escrever. Eu tinha a ideia do alfabeto, mas tudo o resto surgiu mais tarde. Vivo muito da questão da tabela periódica também. Há aqui uma tabela periódica de cidades. E há uma personagem que tem uma tabela periódica tatuada nas costas, mas em braille. E tem um elemento raro da tabela periódica, é a única que está em destaque, não é? E portanto, esse homem é um prostituto e
de certa maneira, o que ele está a tentar é encontrar alguém que perceba que ele tem uma tabela periódica nas costas, não é? Portanto, há ali um jogo, ao mesmo tempo, de sedução, de descoberta quase científica, perversamente científica. E acho que também é uma das características. Eu gosto muito da questão da ciência, de misturar a ciência, a literatura. E, por exemplo, a tabela periódica acho que é das coisas mais bonitas que eu já vi. A tabela periódica, eu acho, não sei, mas de certeza que muita gente é fascinada por ela, porque é realmente uma coisa muito bonita. É muito bonita, é uma coisa muito simples, mas eu acho que vale um quadro, claramente. Vamos falar dos velhos. Bem, eu acredito muito. Na outra vez falei por alto disto. Eu acredito muito na relação que o novo muitas vezes é colocar o velho em circulação. Eu acho que nós chamamos velhos utensílios aos utensílios que as nossas mãos já não têm habilidade para os pôr em movimento. Ou seja, a culpa não é dos velhos utensílios ou dos velhos, a culpa é das nossas mãos, não é? E a mim interessam muito as formas antigas da literatura. Aquela frase que eu gosto bastante, que eu acho que marca a literatura, de uma personagem que era tão vesga que à quarta-feira, não é? Olhava ao mesmo tempo para os dois domingos. E eu gosto muito desta história porque é realmente, para mim, a figura do escritor. A figura do escritor é isto, é um homem vesgo, que tem um olhar para o passado, para os clássicos, e os velhos também querem viver parte de uma peça do Eurípides, que se chama Alceste, que é uma peça que tem 2.500 anos. E o que é impressionante é realmente isso, é como é que uma peça com 2.500 anos fala de coisas absolutamente atuais, não é? Mas esse olhar vesgo olha também para o futuro, olha para o domingo seguinte, olha para o domingo anterior, para a história, e olha para o domingo seguinte. Quer fazer alguma coisa de novo, não é? E eu acredito também nas gerações como sendo carroças, não é? Há uma... Os ciganos na Europa, no século XIX, tinham muito esta questão de... Quando chegavam a um cruzamento, as várias famílias iam em carroças, muito antes dos celulares, etc., não é? E quando paravam no cruzamento e viravam à direita, eles deixavam uma maçã como sinal que tinham virado à direita. E era um sinal para a segunda carroça. Quando a segunda carroça chegava ao mesmo cruzamento, via a maçã e sabia que eles tinham virado à direita. E o que era bonito é que, sendo uma maçã, pela degradação da maçã, eles sabiam também há quanto tempo é que aquela carroça tinha virado, não é? Portanto, a maçã era uma informação espacial e temporal. E eu acredito muito que as gerações de escritores são carroças, não é? E, portanto, nós não somos a primeira, não somos a última, isso é muito importante. Eu acho que às vezes há escritores que pensam que são a primeira carroça, não é? Que estão a inaugurar o mundo, e há outros que pensam que são a última carroça, não é? Que não precisam deixar marcas e que não há ninguém atrás deles. Depois de mim, o inferno, ou o fim do mundo. E, portanto, sendo nós uma carroça do meio, eu acho que... Para mim, o trabalho do escritor é um trabalho de arqueologia também, pelo menos neste, um trabalho de arqueologia, de recuperar alguma coisa antiga e pô-la em circulação de uma forma diferente. Esta peça, Alceste, Eurípides, eu não sei se alguém já leu, é uma peça que recupera um mito muito, muito conhecido, e que é, basicamente, há uma personagem que é o Admeto, que é o protagonista, que tem aquela questão clássica de ter recebido muito bem o deus Apolo. O deus Apolo, em episódios anteriores, disfarçado de vagabundo, disfarçado de sem-abrigo, como nós dizemos, sem teto, não é? Foi recebido pelo Admeto muito bem. E, portanto, aquela questão de retribuir a hospitalidade, que é uma coisa que os gregos tinham muito e nós perdemos um pouco. Para os gregos era muito claro, quem não recebesse bem, quem não abrisse a sua porta, iria ser castigado. E quem abrisse a sua porta, quem fosse hospitaleiro, de certa maneira iria ser abençoado pelos deuses, não é? Nós perdemos completamente isso, e agora abrimos a porta sempre a medo, não é? Bem, mas o Admeto estava a morrer, e Apolo, como
como fez amizade com ele, disse: se tu encontrares alguém que te sacrifique e morra em tua vez, tu continuas vivo. Portanto, é esta a situação clássica. O Admeto, depois, o que é bonito na peça do Eurípides, eu depois pus isto em Sarajevo, na recente guerra da Jugoslávia, portanto, e o livro mudou bastante, claro, mas na peça do Eurípides o Admeto vai então falar primeiro aos amigos, vai pedir aos grandes amigos explicar e dizer: bem, se algum de vocês se sacrificar, eu continuo vivo. E os amigos disseram: não, não, muito obrigado, mas nós... E depois o Admeto passa quase por toda a cidade e, a certa altura, vai aos próprios pais dele, os pais que já têm 80 e tal anos, não é? E explica a situação e diz ao pai, que tem 80 e tal anos: bem, se tu te sacrificares por mim, eu continuo vivo e, portanto, os meus filhos continuam a ter pai, etc. E o pai de Admeto diz: não. E é talvez a cena mais forte desta peça, porque os velhos também querem viver. O pai diz: não, eu também quero viver. Eu tenho 82 anos, mas também quero viver. Não é? E o Admeto vai então à mulher, que se chama Alceste, que é o que dá nome à peça do Eurípides. E Alceste, a mulher do Admeto, é a única que se sacrifica. Então Alceste morre e o Admeto continua vivo. Não é? Aquela coisa do sacrifício da mulher. Mas há uma cena muito, muito bonita e marcante depois para o resto da peça, é que antes de morrer, Alceste diz: eles têm dois filhos, né? E Alceste despede-se dos filhos, eles choram, enfim, é uma cena muito, muito dura. E Alceste pede ao Admeto, diz basicamente: bem, eu vou-me sacrificar, mas tu prometes-me pelo menos uma coisa. E o Admeto pergunta: o que é? O que queres que eu te prometa? E Alceste pede-lhe que ele promete-me que não deixarás entrar nesta casa nenhuma mulher. E é muito bonito, porque depois o que acontece é que, então, Alceste morre, não é? E o Admeto continua vivo. Admeto chora imenso a morte de Alceste, que é assim um choro estranho, não é? Sofre imenso com a morte da mulher. E há uma cena muito forte na peça de Eurípides, que é o funeral de Alceste, em que surge o pai de Admeto. Então o Admeto acusa: como é que tu não morreste? Como é que permitiste que os meus filhos ficassem órfãos? Tu que és tão velho, estás tão próximo da morte e não te sacrificaste. E depois há um diálogo muito bonito e muito atual, porque realmente o que eu escrevo aqui, de certa maneira, é... O pai de Admeto diz: mas porquê é que a minha vida há de valer menos que a tua? Isto, a minha vida é uma vida, a tua vida é uma vida, é um. Para mais, eu já te dei uma vida, já te dei a vida, quer dizer, agora tu deves dar a vida a alguém, porquê é que a minha vida há de valer menos? Eu quero continuar a viver. Não é? E isto é muitíssimo atual. Eu não sei no Brasil, mas na Europa e, por exemplo, em Portugal, até por causa da crise económica e quando há pouco dinheiro... E quando há cortes, ou quando há impostos que aumentam, agora a grande guerra é se os impostos aumentam mais para quem está a trabalhar ou para quem está aposentado, não é? E, portanto, há claramente uma guerra de gerações. E eu acho que as pessoas com 20 anos, 20 e tal anos, em Portugal e se calhar na Europa, só por vergonha é que não dizem que os velhos devem morrer. Só por um último pudor, mas já se ouve, eu não sei no Brasil, mas já se ouve coisas muito próximas disto. Não é? Porque há aqui uma coisa clara de quem é que merece mais viver. E de certa maneira, as gerações novas acham que merecem mais viver. E o que esta peça põe muito claro é que os velhos também querem viver. Não é? E é uma coisa estranha, mas nós instintivamente também pensamos que uma pessoa de 20 anos, ou de 15, ou de 12... merece mais continuar a viver do que uma de 80. Mas as coisas que eu acho mais extraordinárias é realmente aquelas pessoas que estão moribundas, que estão doentes, que às vezes já não conseguem falar ou já não conseguem andar e continuam a querer viver, não é? E um dilema que eu acho muito duro é: será que uma pessoa muito doente, a sua vida vale menos que... mesmo muito doente, mesmo com 90 anos, vale menos do que a vida de 20,
É uma pergunta difícil, eu não tenho resposta para isso, não é? Mas é uma pergunta difícil. Ias dizer aquela coisa, mas tu, o final da, já agora conto o final da peça, que eu acho que é muito forte também. O pai diz, então, eu tenho uma vida, a minha vida também quero viver. Depois, basicamente, entra em ação o Hércules. E uma das 12, aqueles 12 trabalhos de Hércules que todos nós conhecemos, um dos 12 trabalhos é ressuscitar Alceste. Se agora se recordarem, quem gosta ou quem lê os mitos gregos, um dos 12 trabalhos do Hércules é ressuscitar Alceste. Porque o Hércules entra na casa do Admeto, o Admeto está a ir para o funeral de Alceste e nem, não tem coragem para contar, precisamente por aquela questão da hospitalidade, não tem coragem de contar ao Hércules que vai para o funeral da própria mulher. E o Hércules pede dormida e o Admeto, mais uma vez, como bom hospitaleiro, dá-lhe dormida. Então, o Admeto vai para o funeral, muito triste, e está o Hércules a embebedar-se em casa. E mais tarde, quando o Hércules sabe que Alceste morreu, fica arrependida e decide ressuscitar, ir buscar ao mundo dos mortos. É o único caso na mitologia grega de um morto que é, tirando o outro caso do olhar para trás, não é? Que volta. Mas então o Hércules. Sem, enquanto está a decorrer o funeral, etc., e a Alceste foi enterrada depois, o Hércules vai recuperar a Alceste e tapa a Alceste com um véu e leva a Alceste ressuscitada para a casa do Admeto. E toca a campainha, bate à campainha, não bate, e pergunta ao intercomunicador, e pergunta. E pergunta, está aqui uma mulher, deixas que ela durma hoje aí, porque ela não tem onde dormir. E o Admeto diz, não, não, isso é impossível, porque eu prometi a Alceste, prometi à minha mulher não deixar entrar ninguém. Mas o Hércules insiste, argumenta, mas ela não tem onde ficar, e é só esta noite, eu tenho que me ir embora e tal. E a certa altura o Admeto diz, ok, sim. Então, o final da peça é o Hércules entra com a mulher e o final da peça é levantar o véu e é Alceste. E é um final muito forte, porque, ao mesmo tempo, ela está ali de novo, mas, ao mesmo tempo, ele, de certa maneira, não cumpriu. Mas era um dilema, se ele não a deixava entrar, ela não ficaria, e, portanto, mas, de certa maneira, ele não cumpriu a promessa e há ali uma coisa muito forte. Mas é isso. Eu acho que o essencial, o que eu tentei no título, é esta coisa dos velhos também querem viver, que me parece muitíssimo atual, e é uma peça de 2.500 anos. Engraçado você falar isso. O Drauzio Varella, que é o médico oncologista mais conhecido nosso, nessa mesma cadeira, contou um caso aqui uns 2 anos atrás, onde ele trata só de velhos, né? Basicamente os velhos que estão morrendo de câncer. E ele brinca, faz uma brincadeira engraçada, que ele diz assim: Afonso, todos eles querem viver. E eles viram para mim e falam assim, lá no leito de morte, morrendo, eles falam assim: mas, seu Drauzio, eu tenho tanta coisa ainda para fazer. 89, 95 anos. Eu tenho que viver, eu tenho tanta coisa para fazer ainda. Eu acho que, de certa maneira, nós começamos a ser humanos quando equiparamos todos os humanos, não é? Quando equiparamos um velho de 99 anos, muito doente, a um outro ser humano. Mas claro que isto é complicado, quer dizer, e quando equiparamos uma pessoa com grandes dificuldades de raciocínio ou de linguagem a outro ser humano. Eu não tenho aqui, mas há o Bauman, Zygmunt Bauman, que está muito traduzido aqui, aqui no Brasil. Ele, num dos livros dele, recupera um discurso nazi impressionante, em que precisamente esta questão da diferença, não é? O discurso nazi, que era o presidente dos médicos, da Associação de Médicos Nazi, em 1930 e tal, tem um discurso impressionante, que é interessante, que há alguns discursos próximos na Europa hoje, que têm a ver com os custos, por exemplo, para manter uma pessoa muito velha viva no hospital, não é? As pessoas já falam disso. Então, mas o Estado está a gastar 2.000 euros
por semana para manter uma pessoa de 90 anos viva? Qual é o sentido disso? Né? E há quem já fale disto. E o Bauman cita o presidente da Associação de Médicos, em que ele diz textualmente, e é interessante ver depois o que aconteceu, ele diz, um aluno normal custa ao Estado alemão 300 marcos por ano. Um aluno com uma deficiência, com uma pequena deficiência, custa 600 marcos ao Estado alemão. Um aluno com uma deficiência grave custa cerca de 2 mil marcos. Um aluno cego custa 5 mil marcos. E, portanto, eles fizeram uma tabela do custo do aluno. E, portanto, de certa maneira é isto. Quando se contabiliza tudo, a certa altura contabiliza-se o valor da vida humana, o custo da vida de uma pessoa para o Estado e o custo de outra pessoa para o Estado. E, de certa maneira, se nós entrarmos nesta contabilidade meio louca, não é? A certa altura, vamos apenas manter vivos aqueles que custam pouco dinheiro ao Estado. E quem é que custa pouco dinheiro ao Estado? Aqueles que estão a trabalhar e que produzem e, além disso, pagam impostos. E, portanto, de certa maneira, de um ponto de vista racional e contabilístico, todas as crianças e todos os velhos deviam ser absolutamente exterminados, não é? E o que é incrível em Portugal e na Europa, durante estes últimos 2 anos, praticamente só se falou de contabilidade, e é das coisas mais assustadoras, porque quando se fala de contabilidade, apenas está-se a preparar, de certa maneira, para se cortar cabeças, isso é muito evidente. Eu não sei aqui no Brasil o que é que está a acontecer, se calhar a situação económica é melhor, mas é interessante esta questão de... Eu prefiro que tu morras, não é? De certa maneira, é uma síntese do ser humano que é trágica, mas é muito real. Quer ler um trecho para a gente? Eu podia, antes de ler, se calhar, eu trouxe aqui uma... Nós íamos a falar, até nos últimos dias, eu tenho falado bastante de uma... da Adélia Prado, que eu sei... Mas o que te conduziu a Adélia? Essa conversa está indo para a Adélia, engraçado. É engraçado. Não, tem a ver com uma coisa que eu sinto muito... A Adélia fala muito do tempo, das coisas miúdas, né? É, porque é uma coisa que eu sinto muito, e eu estou à vontade, sendo português, não sendo brasileiro, para falar. Eu sinto muito uma coisa que há em vários países, que é não tratarem como... O próprio país ser talvez o país que trata pior os seus melhores. Eu fui uma vez à Itália, por exemplo, e lembro perfeitamente que a grande discussão... Tinha saído um livro que era... era Calvino ou Pasolini? E, portanto, era a grande discussão, aquelas discussões tontas literárias, que era... O Italo Calvino era o teórico, o fantasista... O fora da realidade, que criava mundos imaginários, e o Pasolini era o realista, que estava no meio das forças vivas, digamos. E, portanto, havia um livro que foi muito polémico, que era Pasolini ou Calvino, ou seja, a pessoa tinha que decidir, ou ia para o mundo da imaginação, ou ia para o mundo do real, não é? E eu ouvi várias vezes, e todos aqui, de certeza, que são admiradores do Italo Calvino, eu ouvi várias vezes em Itália, portanto, em Itália, dizerem o Italo Calvino foi a pior coisa que aconteceu à literatura italiana. Eu vi várias vezes. Havia uma aversão ao Italo Calvino. Eu estive na Rússia, por exemplo. Eu não sei se façam essa... Estive na Rússia, por exemplo. O que falar... Eu nunca ouvi falar tão mal do Dostoiévski. É impressionante. O que os russos dizem do Dostoiévski é impressionante. Mas não são os russos... O que é incrível é que não são os russos do café, são os intelectuais russos, não é? Como eram os intelectuais italianos do Calvino. Por exemplo, dos Dostoiévski dizem que é um sentimentaloide, que toma posição pelas personagens, que... Uma coisa impressionante. E de certa maneira, eu julgo que não é assim, não estou totalmente dentro do, digamos, da forma de receber a Adélia Prado, mas eu sinto claramente que ela não é tão valorizada como merecia, não é? De certa maneira. E por causa disso eu ia ler enquanto caem vários livros, eu ia ler um poema, muito rápido. Daqui a pouquinho vai mais coisa no chão, tudo combinado aqui. O que eu acho interessante, eu vou ler... Aqui um que chama que ele Solar. Chega aqui a ler Adélia Prado, gente? Não, né? Como? Alguém imaginava que Gonçalo Tavares lê Lisboa para ler Adélia Prado? Não, eu, por exemplo, eu não sei se já leram a prosa da Adélia Prado. Eu acho que tem
Mas acho que é uma escritora de nível ótimo, superior, não é? E eu acho, sinceramente, que o que eu sinto, e podem não concordar, mas o que eu sinto é que no Brasil não. Eu acho que vai acontecer com a Adélia Prado o que aconteceu com a Clarice Lispector, para mim, claramente. Daqui a 30 anos. Então você pode ler para a Adélia, porque depois eu vou mandar essa gravação para ela. Não, eu acho que é uma escritora extraordinária, mas o. Bem, agora, talvez não. Há aqui um poema só com 3 versos. Chama-se Solar. Minha mãe cozinhava exatamente arroz, feijão roxinho, molho de batatinhas, mas cantava. É? Assim, uma coisa muito... Bem, mas não vou ler mais, era mais para uma espécie de tomada de posição política ou literária de uma escritora que é extraordinária e pronto. Pode ler mais, qual o problema? Não... Eu apanhei isto num sebo. Está todo marcado, seu livro. Apanhei isto num sebo. O que eu acho muito interessante nela é que ela passa do arroz para... do arroz com feijão e, rapidamente, nós estamos a sentir que ela está a falar da tragédia da vida, não é? Assim, uma coisa muito doméstica. Aquela questão de Deus estar nas panelas, não é? Que é aquela questão religiosa de Deus estar em todo lado. Eu acho que... não apenas Deus, no caso dela, é mais uma questão quase de a morte e a tragédia morte, está em todo vida, lado, não é? O, a sensação é que está a preparar o arroz e o feijão e ali está a preparar a morte, está a preparar a... Está a tentar reagir à doença, enfim, há ali uma mistura entre as coisas pequenas e as grandes coisas, não é? Por exemplo, este início... Às vezes levanto de madrugada com sede, flocos de sonho pegados na minha roupa. Vou olhar os meninos nas suas camas. O que nestas horas mais sei é morre-se. Enfim, há aqui uma... Este final que eu acho do tempo... Vou ler só o final do poema. Chama-se Tempo. Neste exato momento do dia 20 de julho de 1976... O céu é bruma, está frio, estou feia, acabo de receber um beijo pelo correio. 40 anos, não quero faca nem queijo, quero a fome. Por exemplo, isto é um... E é isto, é entre a faca e o queijo, há ali qualquer coisa muito, muito violenta. Bem, eu acho que podia ser interessante haver questões, não é? Se houver tempo, se quiserem. Mas isto é um... Só para este texto... Não vale a pena ler, só se calhar um pouco, mas para perceberem que é escrito, quem leu Viagem à Índia, é um pouco uma mistura entre poema, ficção, que é qualquer coisa que para mim, eu não percebo como é que se separou a ideia do poema da ideia de ficção. Não é? Nós hoje associamos o poema a uma espécie de manifestação das emoções ou manifestação biográfica, quando o poema sempre foi... A maneira mais forte de contar histórias, não é? E de certa maneira, neste Os Velhos Também Querem Viver, ou no Viagem à Índia, eu tento contar uma história através um pouco da poesia. Bem, mas... eu vou ler talvez a parte, então, da argumentação da morte do... Chega o pai do Admeto e o pai do Admeto diz... Admeto fica parado primeiro, depois quase levanta o braço, mas contém-se. É um amigo de Admeto que impede que o braço suba acima da mais antiga das convenções e do bom senso. Um pai permanece pai e o filho, filho, até que um dos dois morra e passe pelo menos um século por cima de tudo o que é cortesia e normalidade. Mas enquanto tal não sucede, enquanto esse tal século não passa, não há troca possível de posição desse bem essencial que é o sangue. Quem primeiro pousou os pés no solo é mais velho, e tal tem consequências. O braço do pai, o braço do filho não pode subir mais alto que o braço do pai, assim ditam as leis não escritas, mas que ninguém esquece. Porém, Admeto não se fica, o braço recua, mas a acusação avança. Admeto diz de imediato, não te quero aqui, não és bem-vindo. Já tão velho, diz Admeto, e não cedeste a tua vida em vez da minha. Apolo exigia um corpo, um apenas, em troca deste que ainda agora transporto.
Podia ser velho ou novo, amarelo, negro ou vermelho. Aproximei-me de ti e fiz o pedido. Não aceitaste por egoísmo. Agora surge no cortejo que celebra o sacrifício de Alceste, a minha mulher. Mas esse cortejo, digo-te, amaldiçoa também o ultraje de Feres, o meu pai. Não se chora apenas neste cortejo, também se odeia. Duas crianças, por causa de ti, perderam a mãe. Apressa-te, pois, a sair deste espaço. És um cobarde, diz Admeto. Continuo pai, deixei de ser filho. Os velhos, note-se, sempre pareceram formas humanas de em plena vida se publicitar a morte. Formas experientes de anunciar algo que se aproxima, por baixo, por cima, por todos os lados. É por isso injusto, pensa Admeto, vai contra tudo o que é a lógica da causa e do efeito, do um mais um igual a dois, um velho não dar um passo em frente, não dizer, estou aqui, sacrifico-me, que o meu filho fique, pois eu por aqui já fiquei o tempo suficiente. Uma forma de não ver o pai é virar as costas, outra é fechar os olhos, outra ainda é colocar entre um corpo e o outro distância, metros, espaço vazio ou ocupado por obstáculos intransponíveis, quer pelos olhos, quer pelo passo. E eis o que com raiva diz querer Admeto, virar as costas, fechar os olhos, colocar entre si e o pai 1000 obstáculos, ou um apenas, mas que baste. A partir daquele dia não mais o quer ver. Sem esposa porque morta, sem pai porque já o esqueceu, eis Admeto. Demasiada família perdida em tão pouco tempo. Mas o velho pai de Admeto Feres não se fica, tem os seus argumentos, o seu raciocínio, a sua forma de ver o mundo. Que a vida não é, diz Feres, um cálculo simples, numérico e quantitativo. Se os novos gostam de viver, os velhos também. E por que razão a vida de um velho valeria menos do que a vida de alguém que agora começa? Que cálculos absurdos são esses, murmura. E por que não o contrário? Por que não proteger a sabedoria dos muitos anos em vez da excitação do jovem que ainda quer conhecer? Sou velho, diz Feres, e por isso quero viver. E tu, Admeto, és novo, e por isso queres viver. Pois bem, os dois queremos o mesmo, apesar da diferença de idade. Não posso pensar que um velho é metade de um homem. Um velho como eu é pelo menos dois homens, eu diria, pela experiência, pela sabedoria. Mas não exijo contas certas. Não quero impor o meu modo de pensar. Não quero demasiado, quero pouco. Basta dizer que de um lado está um e do outro também. Dois humanos, os dois merecem. Porquê eu e não tu? Dei-te a vida e com isso paguei a dívida que tinha com o meu pai. Trata-se de um negócio de várias gerações e cada um paga a dívida da geração anterior. Sempre foi assim. Que queres mais de mim, então? Não te devo nada, mas tu sim, deves-me algo. Se eu te pedisse que retribuísses como um comerciante justo, exatamente aquilo que eu te dei, a vida, serias tu capaz de corresponder? De certo que não. Pois bem, eis que concluo, já velho, que dei a vida a um cobarde e a um homem de más contas. O meu filho Admeto quis ficar vivo à força, mesmo que à custa do sacrifício de uma mulher. E eis onde chegaste. Uma mulher, a tua mãe, deu-te a vida primeira, a vida inicial. Outra mulher, agora, Alceste, a tua esposa, deu-te uma segunda vida, morrendo ela em vez de ti, em sacrifício. Pois bem, eis o mais cobarde dos homens, o maior dos parasitas. Não receio o que digo. O meu filho vive à custa de mulheres. Está vivo porque duas mulheres o permitiram. E é este cobarde que a mim me chama cobarde. Queres continuar vivo à custa de mais mulheres? Quantas? 3, 4, 100, 1000? Talvez consigas, filho avarento, chegar a imortal, quem sabe, com consecutivos sacrifícios de mulheres que te amem e que por ti deem a vida. Poucos meios, raros meios, há no mundo para se chegar à imortalidade. E o meu filho, Admeto, quem diria, encontrou a maneira mais reles de lá chegar, a mera, a simples, a inequívoca cobardia. Portanto, neste caso, o livro é passado em Sarajevo, como eu disse, em Sarajevo. Sarajevo é talvez também um fenómeno interessante, porque em 1992 houve uma cidade europeia cercada durante 5 anos. Nós esquecemos disso. Uma cidade europeia, não é uma cidade
De 5 de abril de 1992 a 29 de fevereiro de 1996, Sarajevo esteve cercada pelo exército sérvio. Muitos fugiram, 12 mil mortos, 50 mil feridos. A população da cidade desceu para metade. E metade é muito, é muitíssimo. Enfim, esta, o que é interessante é realmente esta questão da atualidade do antigo, não é? Aquela questão que o Jorge Luís Borges dizia, que quando queria ler alguma coisa nova ia ler os antigos, não é? De certa maneira, eu sinto cada vez mais isso. Eu quero muito, um projeto que eu queria fazer agora era recuperar estas tragédias gregas. Porque, por exemplo, a Antígona, quer dizer, a Antígona, sobre a questão da luta entre o homem e a cidade, entre o homem e a lei, quer dizer, os gregos apanharam tudo, é muito impressionante. E, de certa maneira, nós às vezes perdemos tempo em coisas muito periféricas, não é? Gente, está quase acabando. Tem alguma pergunta? Ali. Paulinho, por favor. Lembrando para todo mundo preencher as fichinhas com letra legível, nós vamos fazer sorteios. Do livro. Não, não vamos fazer sorteio hoje, não. Ele vai ter que fazer aquela coisa que ele faz na oficina. Quero ver se ele consegue dar algum livro aqui hoje. Boa noite, como é que você chama? Boa noite, Renato. Queria te fazer a pergunta exatamente na linha do que você estava falando, Gonçalo, sobre os clássicos, não é? Revisitar os clássicos, reler os clássicos. O Ítalo Calvino, naquela obra dele Por que Ler os Clássicos, ele sugere que não se deve apenas ler os clássicos para que nós não percamos o contato com a atualidade, mas fazer essa alternância. E é nessa alternância que vem a minha pergunta, quer dizer, como alternar? Quer dizer, na leitura, os contemporâneos, o passado, como é que você mescla isso no trabalho? Como é que você faz isso na sua leitura também, além da escrita? Bem, quer dizer, não há propriamente uma receita. Eu acredito muito... Os clássicos têm também a questão de... O facto de terem atravessado gerações, não é? Ou seja, quando nós estamos a ler Eurípides, que escreveu há 2.500 anos, o que é que significa? Passou a geração do próprio Eurípides, a geração a seguir, etc. E depois, a certa altura, chegou à geração dos nossos tetra-tetra-avós, depois aos nossos triavós, ou seja, de certa maneira, nós não respeitarmos os clássicos é não respeitar a nossa família, não é? É acharmos que as gerações anteriores eram tontas e nós somos iluminados. Portanto, quem não ler os clássicos tem que assumir, e pode assumir, há pessoas que assumem que as gerações anteriores eram tontos, que os nossos bisavós eram todos tontos, etc. Portanto, mas tem que assumir isso. Não ler os clássicos é assumir isso. Não é? E, em relação ao critério para ler os livros contemporâneos, é mais difícil, como é evidente. Não é? Os clássicos têm essa questão. Já atravessaram várias gerações boas. Os melhores foram escolhendo os melhores. Não é? E são esses livros que chegam. Eu pessoalmente... Ou escolho por uma espécie de instinto, eu gosto de abrir, quando não conheço, gosto de abrir ao acaso, ler algumas linhas, depois abrir outra vez ao acaso, abrir algumas linhas, e acredito que há, mais uma vez, que o acaso é uma coisa forte, não é? Que se 6 ou 7 vezes abrirmos um livro ao acaso, e se nessas 6 ou 7 vezes não recebermos nada de forte, não será... Mas quer dizer, eu pessoalmente... Mais do que a questão do, até às vezes, temporal, do antigo e do novo, tem a ver também com ler. Quando nós lemos, por exemplo, um autor japonês contemporâneo, aqueles autores orientais que ainda mantêm esse mundo oriental mesmo, não os que se tornaram, de certa maneira, autores orientais ocidentais, não é? Mas aqueles autores orientais contemporâneos, quando nós os lemos, é como se também, de certa maneira, tivéssemos a percorrer um tempo, não é? Entramos noutra cultura, não é? O que me parece importante é isto. Aquela frase do Borges que parece uma brincadeira, de quando ele quer ler os novos, vai ler os antigos. Ele dizia que tinha a ver com os livros que estão a sair neste momento, mesmo aqueles que sobressaem de alguma forma e que parecem muito novos, estão dentro de um espírito do tempo, não é? Estão dentro do espírito do tempo. E, portanto, com variações, seguem o mesmo tom. Se nós lermos um antigo, quer dizer, o espírito daqueles livros é completamente diferente. E, portanto, o que eu sinto às vezes, o que é incrível às vezes, quando eu estou a ler um clássico, é a novidade daquilo.
Ou seja, é a sensação, eu nunca li isto. Eu estou a ler às vezes clássicos e estou... Eu nunca li isto na vida, nunca tinha ouvido este argumento. Não é? Por exemplo, eu falo muito de uma carta a Lucílio do Seneca, e falo em todas as ocasiões, porque é um facto marcante. E, por exemplo, o Seneca tem um argumento que é absolutamente novo contra a questão do sofrimento no enterro. Ele diz que as pessoas que choram muito, que sofrem quando num enterro, quando alguém morre, que não estão a sofrer pelo outro, portanto não é um sofrimento altruísta, porque ele diz que nós não sabemos se a outra pessoa depois de morrer está melhor ou pior, não é? É de certa maneira como alguém que fez uma viagem que está do outro lado e nós não sabemos se piorou a sua vida ou se melhorou. Portanto, se nós estamos a chorar, se nós estamos tristes, o que diz o Seneca é que estamos tristes por nós próprios, por termos perdido alguma coisa. Alguém morreu, portanto, nós sentimos que nos foi roubada alguma coisa. E, portanto, o que ele diz de uma forma muito simples é que podemos não concordar, como é evidente, mas o que ele diz é muito novo, é um argumento muito novo. O que ele diz é que o sofrimento pela morte dos outros é um sofrimento puramente egoísta, puramente de eu perdi alguma coisa, como se me tivessem assaltado, não é? E isto é um argumento muito forte, é um exemplo e muito novo. Quer dizer, o que é interessante é que a questão da novidade é isso, é que nós estamos muito fascinados pela questão da data. Tem mais uma pergunta aqui. Todo mundo recebeu as fichinhas, né? Tá, então agora eu vou começar a recolher. Passar. Depois tem ali atrás. Tá? Oi, boa noite. Meu nome é André. A primeira vez que eu li algum livro seu foi Jerusalém, e para mim, imediatamente, a impressão que eu tive foi a sensação de que eu estava lendo um clássico. Assim. E eu queria saber, né, eu queria primeiro parabenizar assim, pelo conjunto da obra, pelo que eu tenho lido, assim, eu tenho ficado absolutamente espantado, surpreso. E eu queria saber como que você... O que você acha hoje do trabalho do escritor? Assim, né, o público que lê você, como que você... Sei, qual que é o... Me foge agora a palavra, mas... O que você acha que é, entre aspas, a tarefa de um escritor? Por que você escreve? A tarefa. Enfim, Outra palestra. Não, obrigado pelas palavras simpáticas. O que eu acho cada vez mais, até nestas questões de estar a falar, eu faço questão de fazer uma coisa não performática, não contar anedotas. Eu acho que o escritor se está a transformar em qualquer coisa que a mim me repugna, que é transformar o escritor num ator, num alguém que faz uma performance. Eu já ouvi, por exemplo, em festivais, pessoas que não leram os livros dos escritores e depois estarem a dizer eu gostei mais daquele escritor do que do outro. Eu acho que isto é repugnante, para usar uma palavra tranquila. Não é aceitável, o escritor não é isso. E uma das coisas, em relação à tarefa de escritor, eu acho que a tarefa de escritor não é animar. Não é fazer animação, não é fazer malabarismos para distrair as pessoas. Não é um performer. E, portanto, acho que é alguém que eu, pelo menos, tenho fazer um tempo de pausa, falar seriamente, tentar passar, ouvir as perguntas, tentar passar, pensar sobre as coisas e não tentar transformar isto num outro programa de televisão, não é? Não é isso, não é? E, portanto, há uma questão de... Eu acho que isto é importante, porque de certa maneira, eu acho que é extraordinária esta questão dos festivais literários no Brasil, então tem uma força muito grande, que é tornar o livro uma coisa banal, que é muito bom, ou seja, e para mim o livro é um objeto banal, quer dizer, eu pego no livro, como pego nisto, no, e, quer dizer, e para muitos portugueses e para muitos brasileiros não é um objeto banal, é quase um objeto sagrado, e acho que é muito bom tirar essa... Dessacralizar o livro, não é? E os festivais estão a conseguir isso, põem os livros, quer dizer, percebemos que isto é um objeto e era bom que isso se transformasse num objeto tão utilizável como o copo, não é? Isso é ótimo. Mas realmente essa questão de por vezes o escritor aparecer pela primeira vez a falar ou a agir tem esse perigo, não é? Eu acho que há um esse perigo. É difícil dizer o que é a tarefa de escritor. Eu acho que a primeira coisa que a pessoa... Pelo menos para mim foi muito claro aos 18 anos, li muitos livros de esquerda, etc. Para mim era muito claro uma coisa, para mim é muito claro ainda hoje, não quero ser rico. Isso parece um pormenor, mas não quero enriquecer. Isso e eu acho que cada vez é mais decisivo isso.
Uma coisa que parece tão simples. E é, se a pessoa, porque se a pessoa quiser ganhar dinheiro, entra numa outra coisa qualquer, claramente. E, portanto, a primeira coisa é, eu não é isso. Não quero fama, nem honra, nem, ou seja, a pessoa sentir o que é que quer verdadeiramente. Portanto, haver uma... Eu gosto muito desses momentos porque eu sinto que são pessoas que se interessam por livros mesmo, não é? Não se interessam pela performance, digamos, vocal, não é? E, portanto, é isso. Mas o que eu acho difícil... Eu acho que é muito fácil ser escritor aos 30 anos, 40 anos, 50 anos, 60. O que eu acho que vai ser difícil é aos 80 anos, lá está, naquela... quando aos 80 anos ainda se quer viver... E ainda se querer viver e querer fazer livros. Eu admiro muito o Picasso, o percurso do Picasso eu admiro muito. E admiro principalmente a partir dos 60 e tal, 70, porque realmente o Picasso ganhou muito dinheiro, mas é interessante, ele nunca quis ganhar dinheiro, claramente. E foi esta coisa de alguém querer continuar a fazer quadros e a escrever com 80 anos é qualquer coisa que é extraordinária. E, portanto, eu acho que até agora é fácil. Mas o que eu sinto muito, pessoas até com 20 anos, 20 e tal, é que, a certa altura, já querem outra coisa, claramente. Eu obrigo-me a... Eu tenho alguns rituais. Por exemplo, quando acontece uma coisa boa do exterior, sei lá, por exemplo, um prémio ou qualquer coisa, eu tenho, no dia seguinte, às 8 e tal da manhã, estou a escrever, e a ler e a escrever. Isso é quase uma coisa... Quando vem alguma coisa positiva. Para a pessoa não se esquecer do seu centro, não é? Enfim, e eu acho que principalmente a tarefa para mim, escrever, é tentar perceber o bicho humano, o animal humano, não é? Acho que eu adoro perceber, tentar observar as pessoas, tentar perceber melhor como é que se vive. Eu acho que basicamente é a pergunta, que é a pergunta mais antiga, é como viver, não é? Como viver? Nós estamos sempre a perguntar quantos quilómetros é que são daqui à Lua, quantos átomos é que tem o não sei quanto, estamos sempre a fazer... Qual é a capital de Marrocos? Qual é? O Google, por exemplo, é coisa da... quando nós fazemos uma pergunta, queremos uma informação, vamos ao Google. Mas eu não, nunca fiz, mas estou a pensar agora, nós devíamos pôr no Google como viver? Ponto de interrogação. Eu acho que o Google não vai responder. E é isso a grande diferença entre a informação e a cultura, é que, de certa maneira, adquirir cultura não tem a ver com datas, com saber que em 1700 e não sei quantos foi... Não é nada disso. É a pessoa... saber viver melhor. Nunca se sabe como viver, mas quer dizer, é isso. A única pergunta que faz sentido é como viver, e todas as outras são secundárias, não é? E eu acho que a tarefa do escritor é essa, é tentar perceber melhor um pouco como viver, e escrevendo, eventualmente contribuir para que algumas pessoas, de vez em quando, também recebam alguma coisa desse. Saibam um pouco melhor como viver... eventualmente a partir de um pormenor de um livro ou qualquer coisa. Última pergunta ali atrás, boa noite, como é que você chama? Boa noite, meu nome é Fernando Paixão, queria parabenizar você, Gonçalo, pela sua obra, enfim, não li todos os seus livros e você realmente é um escritor notável, e eu queria fazer uma pergunta, retomando um pouco um ponto que você falou da poesia, da prosa, essa questão dos gêneros. Porque eu li o teu Viagem à Índia e fiquei impressionado com a tua força de voz ali, e inventando aquele formato poético, né? E, ao mesmo tempo, no Arte da Técnica e tudo mais, que não é em poesia, uma força igual e também uma pujança muito grande. Então, o que eu queria te perguntar, na verdade, é se você vê os gêneros, como é que você vê essa questão dos gêneros dentro do teu trabalho? E se você escolhe antes, e como é que isso aparece na tua escrita, propriamente? Obrigado pela simpatia. Eu já escrevi um texto sobre isso. Eu acho que nós não escrevemos com gêneros literários, e acho que é perigoso escrever pensando em gêneros literários. Eu acho que nós escrevemos precisamente com o alfabeto, não é? O meu género literário é o alfabeto. Se nós tivéssemos um computador, tivéssemos um A para a poesia, um A para a prosa e um A para o ensaio, quer dizer, eu escrevi uma vez um conto que era precisamente um computador, quer dizer, nós temos um computador para a poesia, outro para a prosa, quer dizer, não há, as letras são as mesmas,
E é interessante quando é que nós começamos, agora pensando nisso, quando é que nós começamos a dizer isto é poesia, isto é prosa, ou isto é ensaio. Quer dizer, quando o A, não, se eu puser aqui um A, ninguém diz que é prosa ou ficção ou poesia. Se eu puser uma palavra absurdo, sei lá, a palavra absurdo, acho que pela palavra absurdo ninguém dirá que é prosa ou poesia ou ensaio. Quer dizer, a partir de que momento é que as pessoas começam a classificar? Eu acho que tem a ver com a partir do momento em que há três ou quatro frases que se ordenam e que dão uma, transmitem uma forma, não é? A questão formal. Mas eu acho que é um erro, quer dizer, por exemplo, a separação entre contar uma história e ensaio, acho que é uma separação totalmente tonta, quer dizer, desadequada. Quer dizer, contar uma história é pensar. Contar uma história é pensar. E pensar é contar uma história. Muita da tradição filosófica oriental é contar histórias. Contar histórias. Por exemplo, muito da... se pensarmos na Bíblia, não é? Quer dizer, a questão do ensinamento, da parábola, não é? Nós perdemos também um pouco isso, que vem do Oriente, vem da... Quer dizer, em vez da pessoa ensinar por conceitos, por ensaio, ensina dizendo, era uma vez um pai que tinha dois filhos e disse, é preciso lavrar o campo. E o filho mais velho disse, eu vou, mas depois arrependeu-se e não foi. E o filho mais novo disse, eu não vou, mas depois arrependeu-se e foi. É uma parábola bíblica muito bonita, que tem a ver com o que se diz e o que se faz. Não é? O mais velho diz, eu vou, mas arrependeu-se e não foi lavrar o campo. E o mais novo diz, eu não vou, mas arrependeu-se e foi lavrar o campo. Portanto, o que é importante realmente é quem é que lavra o campo, não é? Em primeiro lugar, não quem diz. Mas quer dizer, há uma tradição, por exemplo, muito antiga, que nós perdemos, que é ensinar através de contar histórias. E, portanto, para mim, eu tenho dificuldades em dizer o que é uma coisa ou outra. Eu escrevo sem pensar nisso e depois sinto muitas vezes que os géneros literários que existem não são adequados, são uma espécie de prateleiras totalmente que têm a ver com a recepção e não com a emissão. E se alguém começa a emitir, isto é, a escrever, pensando nas prateleiras de recepção, não é? Vai fazer qualquer coisa que cabe exatamente naquela prateleira. É como se a pessoa estivesse a fazer um livro, não é? Primeiro vê a prateleira e depois compra um livro mesmo para a prateleira. Não é? E de certa maneira, os géneros literários são isso. E eu acho que são das coisas mais malignas para a literatura. Eu não sei aqui no Brasil como por normas, por exemplo, o facto de existir prémio de conto, prémio de romance, prémio de poesia, prémio de ensaio, eu acho que é uma coisa terrível para a literatura. Porque é precisamente pôr na recepção qualquer coisa... impor qualquer coisa para o emissor, quer dizer, eu acho que devia haver prémios de prémio texto, um prémio no limite alfabeto, prémio texto, mas texto acho que é bom, é texto, vamos premiar textos, porque esta coisa do conto e tal, as pessoas com 20 anos, por exemplo, nos Estados Unidos, aquelas escolas de literatura, as pessoas estudam na universidade, não é? Não estudam literatura, estudam para serem escritores, que é um bocado estranho. E eu julgo que em algumas universidades, no terceiro ano, escolhem se vão para a prosa, se vão ser escritores de prosa ou de poesia. Portanto, se forem escritores de prosa, escolhem um conjunto de cadeiras. Se forem escritores, se quiserem ser poetas, escolhem outras cadeiras. É uma coisa muito estranha. Depois, se calhar, se quiserem ser prosa, conto, escolhem umas cadeiras. Depois, quando romance, escolhem outras. Se for romance histórico, vão para a esquerda. Romance é uma coisa totalmente... Parece aquela taxonomia de Linneu para os malucos e para as pessoas que não querem fazer algo instintivo a partir do... Porque o alfabeto não tem género literário. E, por exemplo, a questão do... Porquê é que nós hoje aprendemos ainda hoje no Brasil e em Portugal as crianças, os meninos, por lenga-lengas, não é? Por exemplo, por rima. Há muitas coisas que nós decoramos intelectualmente, que tem a ver com a rima. E isto é a coisa mais antiga do mundo. Os primeiros poemas clássicos eram poemas didáticos, em que eram poemas com o melhor da poesia sonoramente, a nível de ritmo, mas que ensinavam, não é? E as crianças aprendem muito melhor assim. Mas nós, a certa altura, achámos que poesia e ensinar são dois mundos diferentes. Portanto, poesia é para a esquerda, ensinar é para a direita. Pronto, e vamos começando a separar isto tudo. Eu acho que quando estamos a escrever, estamos com tudo, não é? E é
e a deixar que as coisas avancem quase de uma forma animal, não é? Última pergunta. Boa noite, como é que você chama? Boa noite, Marta. Na verdade, é uma pergunta em conjunto aqui. A gente leu Mateus e a gente gostaria de saber como que se dá a questão do tempo. Porque entre a primeira história e a última, que fala da rotunda, sugere que se passou uma hora. Porém, no decorrer da história, se passaram anos, como a história do professor e do lixo. E uma outra curiosidade também que a gente gostaria de saber, por que representar as personagens em bonecos? Vocês leram em alguma cadeira, foi? Na escola? A gente está lendo em literatura portuguesa. Ok. Qual escola? Universidade Federal de São Paulo, Unifesp. Ok. Ah, ok. Fico contente. Pois, a questão do tempo, o que eu acho muito bonito na literatura é precisamente a questão do tempo, e por isso é que, às vezes, pessoas que são super realizadas economicamente, pessoas que são super realizadas profissionalmente, a certa altura dizem, eu gostava de escrever eu queria escrever um livro, não é? Porque realmente a ficção, eu acho que o material da ficção, o que nos eleva é haver o domínio do tempo. Podemos, não é? Nós podemos explicar, podemos demorar 100 páginas a explicar um segundo, ou um minuto da vida, não é? Podemos demorar 100 páginas, ou podemos demorar uma página a explicar o século XX, não é? O Cândido Voltaire, por exemplo, o otimista, às vezes ele em duas páginas, em duas linhas, às vezes avança duas décadas. Portanto, a questão do tempo, entre um tempo cronológico, um tempo do... É um pouco, eu estive na Bahia, e eles falam muito, quando se fala do tempo, eles perguntam o tempo do relógio. Pergunta-se, é o tempo do relógio, não é? E realmente a questão é, o tempo literário não é o tempo do relógio, é um outro tempo qualquer. E precisamente, eu gosto de deixar o tempo esticar, ser contraditório, etc. Não é? Qual era a outra questão da rotunda, era? Isso, e a dos bonecos. A dos bonecos. Não, eu gosto muito... Gosto muito da imagem. Não saiu aqui no Brasil um livro que é um calhamaço, vocês usam a palavra calhamaço, grande, que se chama Atlas do Corpo e da Imaginação, que penso que deve sair talvez para o ano. E é um livro cheio de imagens de artistas plásticos, de um grupo que se chama Espacialistas de Espaço. E eles fabricam uma série de imagens totalmente loucas. E quer dizer, para mim a imagem, artes visuais, a arte contemporânea, é para mim qualquer coisa de muito forte. Eu assino revistas de arte contemporânea e não assino revistas literárias, eu assino revistas científicas, etc. Portanto, a questão visual parece muito forte. E o que eu acho interessante é quase uma dupla vida. É aquilo que eu não consigo escrever, devo mostrar através de imagens. E aquilo que eu não consigo mostrar, devo escrever. Quando eu consigo escrever uma coisa que posso mostrar através de uma imagem, eu acho que eu não estou a tocar na essência da literatura. E é muito interessante que é isto, o que é a essência de uma arte. Eu acho que é aquilo que só aquela arte pode fazer, não é? E, de certa maneira, eu ponho imagens para me obrigar a nunca escrever algo que possa ser substituível por uma imagem. E é interessante esta questão da fotografia, não é? Há a literatura antes da invenção da fotografia e há a literatura depois da invenção da fotografia. E a literatura depois da invenção da fotografia é muito interessante. Eu não conheço muitos ensaios sobre isso, mas que, de certa maneira, a literatura depois da fotografia transformou-se muito mais, interiorizou-se muito mais, começou a olhar muito mais para o que as pessoas estão a sentir, não é? E enquanto a literatura antes era uma literatura muito visual. De certa maneira, houve uma transformação quase de uma literatura que descreve para uma literatura agora que escreve verdadeiramente, não é? Não descreve, não está a descrever alguma coisa, escreve. E eu acho que é muito bonito, que é à medida que vão sendo encontradas outras ciências e outras artes, a pintura, a escultura, começa a encontrar o essencial, o que é essencial, não é? E muitas vezes o essencial é uma coisa muito ténue.
Eu gosto muito de uma imagem que às vezes mostro, que é de um artista contemporâneo que se chama Charles Ray. E ele fez uma mesa, porque o que é que é uma mesa? O que é que é um... Eu pergunto o que é uma mesa, ou o que é a literatura, ou o que é um romance? O que é uma mesa? Nós, se calhar, definiríamos mesa como algo que tem um tampo e pernas. Não é? Ou seja, definimos formalmente. E muitas vezes nós definimos a literatura, o romance, também deste modo formal. O Charles Ray, esse artista contemporâneo, fez uma mesa sem tampo, em que as peças, por exemplo, os copos estão suportados, não é? Há uns suportes mecânicos que seguram as coisas. E, portanto, o nome que ele deu à obra é How a Table Works, o funcionamento de uma mesa. Como é que a mesa funciona? E, portanto, ele percebeu que a essência da mesa não é o tampo nem as pernas. A essência da mesa é uma máquina que não deixa cair as coisas, não é? Por exemplo, nós percebemos o que é uma mesa quando eu faço isto, não é? A mesa ampara as coisas no meio da queda, não é? Suspende. É quase, de certa maneira, nós gostamos até de ter humanos que têm esta função, não é? Que suspendem a queda, não é? De certa maneira, é muito bonito ter humanos que fazem isto. Mas o que ele fez, então, é uma mesa sem tampo, em que, por exemplo, se ele quisesse fazer um jantar para quatro, ele punha suportes para quatro. E não há tampo nenhum. E no limite... Nós podemos fazer uma mesa sem tampo e sem pernas, em que, por exemplo, os objetos estão suportados a partir do teto, não é? E, portanto, aquilo tem a função da mesa, tem a essência da mesa. Como é que uma mesa funciona? Tem a essência da mesa e não tem nada formal da mesa, não tem pernas nem tampo. Só para dizer que eu acredito... Muito do meu trabalho, até um bocado nessa pergunta, é tentar encontrar a essência da literatura. O que é não a forma, mas o que é que o Ulisses do Joyce é como um romance funciona, não é? Aquilo não, formalmente não é um romance, mas tem o funcionamento do romance. Há duas jarras, copos, livros, etc., mas há o espaço entre elas, não é? No outro dia mandaram uma imagem muito bonita, que eu achei extraordinária, cá no Brasil, eu não sei a cidade, mas eu fiquei fascinado com aquilo, que era um cartaz enorme, no Brasil, em que dizia: Deus, agradecemos-te por nos teres dado o espaço. Eu achei isto das melhores orações. Eu achei muito bonito. Eles estavam a agradecer Deus ter dado o espaço. Não é ter dado o copo, é o espaço, não é? E eu acho que muitas vezes também o mais importante, às vezes, nas palavras, nos géneros literários, na literatura, não é tantas palavras, não é? É o espaço, às vezes, que está entre as palavras e que o leitor ocupa, de alguma forma, com a leitura, não é? E... São as coisas, mais ou menos, no estado de ideias ainda, não é? Sim, quer dizer, o que é que é... Nós com a música percebemos muito isso, não é? A música vive do espaço entre as notas. Se isso for dó, ré, mi, fá, não é? Quer dizer, o espaço entre as notas é determinante. Dó, ré, mi, fá, sol. Dó, ré, mi, fá. Dó, ré, mi, fá. Dó, ré. Ou seja, nós com quatro notas podemos ter uma infinidade de músicas, se quisermos, de melodias, mas que têm a ver apenas com o intervalo, com o espaço vazio, em que não acontece nada, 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 nada. E é interessante que nós somos fascinados, os ocidentais são fascinados pela nota, não é? Pelo volume, por aquilo que ocupa espaço. E para nós o silêncio e o espaço vazio são coisas para serem ocupadas, ou verbalmente, ou através de volumes. E por isso é que eu achei de uma sabedoria aquele cartaz a agradecer o espaço. Não está a agradecer o ouro, não está a agradecer o petróleo, não está a agradecer está a agradecer o espaço, não é? Porque é extraordinário a pessoa ter espaço vazio. A pessoa não sente isso, porque tem normalmente muito espaço vazio. Mas, quer dizer, quando nós estamos num sítio completamente... quando estamos num metrô, por exemplo, em Lisboa acontece muito isso, quando estamos completamente encostados às outras pessoas, nós aí vamos nos lembrar deste cartaz, não é? De nos ter dado espaço. Mas é muito... uma coisa muito bonita é isso, é nós agradecemos o espaço vazio. Eu acho que isso é de uma religiosidade sábia que eu acho que só em algumas terras escondidas no Brasil é que se consegue.
Gonçalo, muito obrigado. Até a próxima. Obrigado. Obrigado, gente.